Bem-vindos a Fern Field, onde tudo é possível. Vamos, garoto! Vamos, Bud! Legal! Valeu! É isso aí! Tenta você, Bud! Muito bem! Você agora, Bud! É isso aí! Boa bola! Aqui! Pega a bola, Bud! Pega! Pega! Ai! Ai! Que adversário! Tudo bem, Bud! Agora é game point! Poxa, a gente tem que ir embora. Oi, mãe, desculpa o atraso. Oi, Josh. Oi. Quem ganhou? Para de se gabar. O Bud ganhou. Pegue o casaco. Desculpe, Bud. Você não vai. Te amo. Tchau. Sempre ganha, né, mãe? Por que Bud não pode ir? Vamos a botar a casa. Eu vou querer revanche quando a gente voltar, hein, Bud? Coloquem o cinto. Já botou o cinto? Botei sim. Pena que o Bud não pode ir. Aqui na minha mão. Eu tenho ingressos aqui. Quem quer ingressos? Vai lá, vai lá, vai pra cá. É só chegar. Eu tenho ingressos aqui. Quem quer ingressos? Ingressos. E é sexta. O cachorro faz melhor que isso! Está falando daquele cão? Ah, oh, não! Que isso? Olha lá! Procurando isso? Ai, o seu cão sabe cestar. Obrigado, Sr. Blue. Pessoal, que tal uma foto? Escola Secundária Fernfield. Aí, Tom, vou levar o Bud ao veterinário amanhã, depois das aulas. Você me ajuda? Conta comigo, Kimo sabe. Oi, meninos! Oi, senhora, Salter. Aí, sabe qual é a melhor coisa do segundo grau? O quê? As meninas viram mulheres. Oi, Temi.
Gosta tanto de mim que ela fica sem fala. Eu tô vendo. E vai gostar mais ainda quando me vir de uniforme de futebol. Uniforme de futebol? Do que está falando? Mulheres adoram jogadores de futebol, então eu vou entrar para o time. Tá brincando, né? Não, eu andei malhando o verão todo. É, eu sei, mas Tommy, você não pode jogar futebol, você joga basquete. Dion Sanders pratica dois esportes. Josh, estão olhando de um jeito esquisito. E daí? Sabe que Bud odeia veterinários. Bud friend? Vai. Vem. Ele está nervoso. Cadê o Dr. Ragland? Entrou de licença. Eu sou o substituto, eu sou o Patrick Sullivan. Oi, eu sou o Josh, esse é o Buddy. Oi, Buddy. Mas que cachorro bonito, lindo, lindo, lindo. Vamos, vamos pra mesa. Tudo bem, vamos lá. Ele não gosta de veterinários, a gente tem que ajudar. Vem cá. Tudo bem. Ok, ok, lindo. O que está fazendo? Estou vendo se está tudo no lugar. Coluna vertebral certinha, nenhum desvio, tônus muscular bom. É, pode correr a maratona. Ou jogar basquete. Jogar basquete? Essa é boa. Vamos aplicar a vacina contra a cinomose. Olha, é melhor usar a coleira. O Buddy não gosta de agulhas. Ah, eu acho que ele não vai fugir. É. Tá, você que sabe. É. Tá vendo? Não precisa ter medo. Eu tô bem. Vamos tentar de novo. Olá, crianças! Bem-vindas ao incrível e maravilhoso circo de animais da Natália. Ah, mostra o dinheiro! Mostra o dinheiro! Mais uma vez. Olá, crianças! Bem-vindas ao incrível e maravilhoso... Minha imperatriz fofinha! Ah. Eu sou o rei do mundo! Idiota! Quantas vezes preciso dizer nunca me interrompa quando ensaio uma apresentação? Desculpe, Natália. E este lugar cheira a peixe? É só o que dá pra comprar. Mas olhe, eu lhe trouxe o incrível Mortimer. Ah. O que ele tem de incrível? Veja isto. Então, agora voltamos para a Rússia? Não! Meu circo não está completo! Não tem atração principal! E continuam os sequestros de animais. Um chimpanzé domesticado foi levado de uma casa no centro de Seattle. A polícia desconhece o motivo. Agora vamos a uma notícia especial. Somos circo número um da Rússia. Sabe por quê? Pois eu lhe digo, isto aqui não basta. Temos que achar criatura perfeita. Retriever dourado de Fernfield, Washington, invadiu a quadra e o jogo da semana. Olhem só. O que é isso? Ele é bom. O que acha, Mortimer? Encontramos nossa principal atração. Comida. Isso. Nossa, com fome? Morrendo. Então, mãe, quem era no telefone? Ah, era um colega de trabalho. Ah.
O que ele queria? Ele queria saber se podia me levar ao cinema. Ah, um encontro. Não. Você acha esquisito? Não. Não me importo. Você precisa mesmo sair, mãe. Ah, maionese. Ah, Bud! Então, você deve ser Herb. Eu sou Josh. É. Herb. Entendeu? Ah. Você tem um gato? Ah, não, eu tenho um cão. Vem cá, Bud. Vem cá. Tchau, é. Cadê o Herb? Ele estava meio apressado. São para você. Vem, Bud. Então, você é Richard? Isso, sou advogado. Puxa. Eu devo estar na casa errada. Estava esperando Jack Fram e não Cindy Crawford. Sei lá. Sabe, eu não estou pensando só em mim. Eu também penso em Josh e Andrea. Talvez seja cedo demais para namoros. Acha cedo? Talvez não seja para eu me apaixonar de novo. Ah! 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 Bud! Bud! Não arrumo! Não arrumo! Ah! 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 Bud! Ah! Ah! Bud! Ah! Sai da frente! Ah! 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 Não estamos indo muito depressa. Mãe? Ah. Oi, querido. Aonde o veterinário vai levar você? Não sei. Quer fazer uma surpresa para mim. Então, que horas pretende estar em casa? Eu... Quando foi que virou mãe e o adolescente? Ah, desculpe. Josh, seja bonzinho. Oi! Oi! Puxa, você está linda. Ah, e você está amassado. Eu deixei meu ferro em San Diego. Melhor que deixar seu coração em São Francisco. Você está aí. Oi, André. Oi. Oi, Patrick. Oi, Josh. Oi, Dr. Sullivan. Eu soube que gosta de esportes. Eu trouxe uma coisa. Ah. Comecei a jogar quando tinha a sua idade. Tá, valeu. Você joga? Bem, não. O basquete é meu esporte. Mas obrigado, é legal. É melhor a gente ir. Nada de TV depois das 9. E eu deixei o número da senhora Klansky no bloquinho, tá bom? Eu sei, mãe. Ah, tá bom. Tudo bem. Eu amo vocês. Tchau, benzinho. Bom te ver de novo, Josh. É legal te ver também.
Josh deixou a porta da garagem aberta. Ah, desculpe. Equipamento de alpinismo. Acidente mata piloto de teste. Anda, garoto. Vamos. Vai ficar aqui fora? Tudo bem. Como é que isso veio parar aqui? Eu disse para arranjar caminhão simples, não um musical. Faz parte do trato. Vem com sorvete à vontade para todos. Garoto idiota, meu cão. Espera! São eles que procuravam. Ô, Natália! Eles já saíram 4 vezes. Sabe o que acontece depois de 4 encontros, não é? O quê? Descagem rápida. Descagem rápida? É. Se o número dele está na memória, pode ir pensando em comprar um terno. Quando o cão chegar perto, pegamos ele com rede. Entendi. Pegamos ele com rede. Vai ser moleza. E se ele te der um presente? Tá tentando te subornar. Pra fazer o quê? Chamar ele de pai. Legal. Cheque a descagem rápida. Josh, tem um ótimo braço. Eu não vou entrar pro time, Tom. Fábrica de guardanapos, qual é o ramal? Ah, desculpe, foi engano. Não quer pensar no assunto? Não. Puxa, é bem pesado. Cuidado pra não se machucar, hein? Eu posso ajudar? Alô? É... Desculpe, vovó, eu liguei o número errado. Oi, é o Josh. Tudo bem? Te amo, tchau. Achei, tá ali. Ele vem todas as tardes. Tem treino de futebol todas as tardes. O que está fazendo? Ele está ajudando a construir o gazebo. Vai se sentir uma nova mulher. Isso é pior do que descagem rápida, cara. Oi, aqui é o Patrick. Deixa o recado depois do sinal. Quando é o próximo treino? É touchdown. Sem parar, quero ver você ganhar.
vai descansar. Down, down, lembra? Use as pernas, vá por baixo. Com licença, técnico Fanelli. Sim? Oi, eu sou o Tom, ele é o Josh. Oi. Oi. A gente estava pensando se o senhor ainda tem lugar para mais dois jogadores. Sempre há lugar para jogadores no meu time. Em que posições vocês jogam? Eu sou receptor. Recebedor. É isso. E você? Eu sou qualquer coisa, sabe? Ele é lançador. Tem um braço que é bom demais. É mesmo? Vamos ver. Aqui, Tom. Tome. Ponha isto. Vai em frente, vai fundo. Siga pra zona de pontuação. Fundo. Vamos ver, vamos ver. Cuidado, hein? Mostra o seu jogo! O senhor receptor até que tentou, hein? Ótimo braço. Obrigado. Eu posso tentar o lançador reserva. O que o reserva faz? Vai ser o reserva de Colin Powers. Ele é o melhor lançador da liga no momento. Você não vai jogar muito. Ah, tudo bem. Tem certeza? Meu treino não é um piquenique, hein, capite? Sim, senhor. Eu acho que eu consigo. É? Muito bem, vai dar uma volta no campo. Completa. Vai. Agora? Agora, agorinha. Vai, vai. Rápido, rápido. Vai, correndo, de cabeça. Vai. Sequestro de animais desafia a polícia. Quer achar a Buddy? Oi. Qual é o problema dele? Ai. Todo sujo. Ai. Ai, que maravilha. Ai. Entrou para o time de futebol? Entrei. Eu adoro futebol. Desde quando? Desde que eu falei com... Eu... vou pôr na máquina. Tá bem. Traga as calças também. Pode deixar. Calças. Ah, e aí, Bud? Ah, agora não. Ah, a minha cabeça tá doendo. Ah. Tudo bem. Não vai dar certo, Tom. Eu sei. Médicos itinerantes são piores do que caixeiros viajantes. Tem uma mulher em cada cidade. Vamos entrar e checar, tá? Que seja. Qual o problema? O osso da bacia. Qual deles? O da cauda, eu acho. O osso da cauda. A cauda dele não tem sido a mesma, sabe? Tá estranha. Ela não abana. Não abana? Pois é, tem alguma coisa errada com uma cauda que não abana. É, isso aí. Quer dizer... Sabe, eu e Tom descobrimos que ele só abana a cauda quando ele tá sentado. Pois é, e não quando ele está de pé, entendeu? Parece tudo bem pra mim. Mas se isso deixa vocês tranquilos, eu vou fazer uma radiografia. Ah, boa ideia. Bom. Obrigado. Vem, Buddy. Vem, vem. Já volto. Valeu. Tom, eu não tô gostando disso. Afinal, o que estamos procurando? Qualquer coisa que prove que esse cara é um Romeu ambulante.
Vamos parar, Tom. É uma perda de tempo. Ele vai nos pegar. Vamos embora, tá legal? Peraí, peraí. Espera um minuto. Um minuto. Um só. Espera, espera, espera. Achei. Prontinho, buddy. A cauda dele está ótima. Ah, que ótimo. Vamos, buddy. É ótimo mesmo. Obrigado. Obrigado, Dr. Sullivan. Patrick. Pode me chamar de... Patrick. Patrick. Valeu, Patrick. No que foi que eu me meti? Para com isso, Bud. Para. Para. Para com isso. Eu não quero brincar. Bud. Caramba! Você joga futebol? Nem acredito. Vai, vai, garoto, vai! Ei, Bud! Vem cá! Traz pra mim! Bud! Vem cá! Sai de cima de mim! Ai! Ah, muito bom! Vem! Ai, tá. Me dá aqui! Bud, vem cá! Vai, vem cá! Tom! Me dá! Me dá aqui. Me dá, Bud. Toma, tô atrasado pro meu jogo, tá? Eu queria que você jogasse também. Vou sentir sua falta. Tchau. Eu sou técnico voluntário há 14 anos. Eu quase explodi de raiva, Jimmy, mas a junta de educação não vai patrocinar mais um. Estão reclamando que você não vence um campeonato há 10 anos. Os fãs são poucos e o programa de futebol é caro. Vencer não é a única coisa do futebol. Eu sei. A junta de educação me deu opções. No final da temporada, ou eu acabo com o programa de futebol... Ah, isso não é uma opção. Ou... dispenso você. Ah, eu sinto muito. Não posso fazer mais nada. Você esqueceu uma coisa. Obrigado. Valeu. De nada. Parece que você viu um fantasma. O que foi? Tá nervoso?
Nervoso por quê? Eu só vou esquentar o banco. E aí? Tudo em cima, meninos? Tudo. Muito bem, vamos lá. Vamos ganhar essa com o time da casa. A luta! Vai fundo. É isso aí, Tom. Ei, vamos lá. Eu já tô indo. Bem-vindos todos vocês ao jogo de abertura do time de futebol da escola secundária Fierce. Aí, gente, pegamos eles. Agora aí, fundo. Vamos pegar alguém, certo? O time vai vencer. Oi. Vamos cantar e nosso time animar. Vamos cantar e nosso time animar. Tudo bem. Lembra-se, vamos pelos fundos, pegamos vira-lata e depois é só cair dentro. É cair fora. Eu quero um picolé. Eu quero chocolate. E minha irmã quer uma casquinha de chocolate. Ah, a casquinha de chocolate acabou, mas nós temos caramelo com granulados. Não temos granulados. Vão embora. Entra aí. Você ouviu? Ah, vamos atrás dele. Nossa! Vai ser um terror! Ele está fugindo mais rápido! Vai, Cole, corre! Isso, corre! É isso aí! É isso aí, Cole, vai, vai! É isso aí, Cole, vai! Pegamos ele! Pegamos! Chega! Chega pra mim! Chega! A todos, crianças, cães! Já chega! Estou cansada de ver todo mundo correndo pelo terreno! Estragando minha estrada! Seus malucos! Ele está fugindo! Oh, não, o Cole caiu. Leite, Marley, vem aqui. Fiquem calmos, fiquem calmos. Vamos, Cole, vamos, cara, levanta. Puxa vida, quase se machucou. Trouxeram o sal? Tudo bem, tudo bem. Tudo bem, vai ficar bem, tudo vai ficar bem. Não se mexa, calma. Peraí, deixa eu dar uma olhada aí. Tudo bem, Cole. Cuidado, cuidado. Isso. Isso, vai com calma, vai com calma. Ei, Leite, leve ele pra minha sala. Você vai ficar bem, filho. Aguente firme. Ele vai ficar bem. Powers deslocou o ombro. Pode? Ele vai jogar assim mesmo, não é? Acho que não, filho. Josh, vai dar tudo certo. Tudo bem? Vamos, vai jogar. Abra com B-52. Vai lá, vai!
Lá se vai nossa temporada vitoriosa. Vamos ver. Ele consegue. Espere um pouco! O Josh vai jogar. É, parece que o Josh foi jogador número 8. Vai entrar agora no jogo. Boa sorte! Qual é a jogada, Josh? Jogada? Boa pergunta. Ah, vão nos massacrar. Dá um tempo. Tudo bem. B-52. Break! Break! Tom, qual é o B-52? Corrida cruzada em profundidade. Tudo bem? Prontos? B-52! Down! Oi, Josh. Aqui. Ah, tá bem. Tudo bem? B! Tudo bem? B-52! Prontos! Down! Série! Vai! Isso! Vamos! Ele está livre! Está livre! Eu estou livre! Aguente firme, defesa! Aguente! Anime-se. Não é o fim do mundo. Olha, enfrente esses palhaços. Você é o homem, Josh! Tudo bem, vamos no B-52 de novo. Confia em mim, vai dar certo. Prontos? Break! B-52! Down! Share it! Hi! Ele está livre! Está livre! Passa, passa! Ele é um salto! E ele está brincando! Tinha diversão Então, seu famoso Bud, é? Cão incrível. Grande forma. Ele me lembra o Fred Belitnikoff. Só que ele é mais bonito que Fred. Aqui, toma. Tudo bem com você? Sabe, você tem um ótimo braço, filho, mas parece que está jogando pelos motivos errados. O futebol é pura diversão. Isso deve ser o objetivo, Josh. Pense. Tchau. Toma. Toma. Eu sei que você quer jogar no time, Bud. Mas não pode, tá? Porque o futebol não é igual ao basquete. Você pode se machucar. E eu não quero que se machuque. E precisa usar uniforme e capacete. Eu sei que não é justo. Ei, Bud.
Perfeito. Vamos ver. Deixa eu colocar. Vamos, menino, saiam da frente, saiam da frente. Vamos lá, vamos andando, vamos. Vamos trabalhar, vamos. Está na hora. O que é isso? Trouxe um novo receptor para você. O que é isso? É uma piada? Ah, não. Como você disse, seu time tem sempre um lugar para mais jogadores. Ora, cães não jogam futebol. É, e eles não jogam basquete também, não é? Puxa, a liga inteira vai rir de nós. Vocês esqueceram que estão rindo de nós há 10 anos? tudo bem, pessoal. Pessoal, já chega. Tudo bem. Ó, oh, silêncio. Parem. Por que está fazendo isso, Josh? Só quero me divertir, treinador. É o objetivo. Tudo bem. Vamos ver do que esse vira-lata é capaz. Set it! Break! High! Sobe, desce! Você também, Flor, desce! Joelhos não, irmãos! Sobe, desce! É assim que se faz, menino! Eu lhes digo uma coisa, meninos. Ele não é um retriever dourado. É um atleta de ouro. Olha ele aí. Cumprimentem o novo companheiro, meninos. Hoje a gente acaba com eles. Eu tenho certeza. Desde quando virou o senhor confiante? Desde que coloquei as mãos em um protetor nasal de marca. Vamos lá, pessoal. Nada de moleza. Vamos virar. Tá bem, sem problemas. Eu não quero nenhum camisa verde de pé. É isso aí. Eu quero que ataque. Vamos lá, Josh. Você sabe o que fazer. Ei, Bud, como a gente praticou? Vamos. Vamos lá, pessoal. B-52 em 2. B-52! Down! Set! Hi! Hi! Timberwolves 27, visitantes 31. G28 no 2, tá bem? Prontos? Down! Sherry! Vai! Vai!
Alguém quer fazer o favor de jogar direito nessa droga? Anda! Anda, gente! Pega ele! Alguém tem que segurar nas patas dele! Vai pra cima dele! Vai pra cima dele! Pra cima dele! Vai! Pega ele! Vai! Sai! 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 Esse cachorro tem talento. Você também está indo bem, Josh. Só precisa encarar a pressão sem desanimar cedo demais. Achei isto no seu consultório. Quem são? Bom, esta é Laura. Mora em Seattle. Esta é Gail, mora em Santa Fé. E a ruivinha bonitinha é Shannon Mary. Está em Boston. E esta é a foto do clã Sullivan. Estes são mamãe e papai. Suas três irmãs. Sabe, Josh, podemos ser amigos. Mas antes precisamos aprender a confiar um no outro. Calda quebrada. Ai, Patrick, é tão romântico. Se o motor não estivesse quebrado, mas... Não, assim está perfeito. O que foi? É que me ofereceram um emprego permanente em San Diego. Mas eu não sei se vou aceitar. Eu não quero complicar as coisas para você. Mas farei isso sem insistir. Acho que Josh ficaria feliz em me ver deixar a cidade. Bom, em vez de deixar crescer pelos e cauda, por enquanto, seja amigo dele. Mãos aqui, mãos aqui! Como é que vamos jogar? E vamos arrasar! Timberwolves lançam arma secreta. Agora, gente! Sério! Vai! Isso! Isso! Yeah! Yeah! Ele é o cão. Vocês correm pelo meio e Bud vai fazer a rota de profundidade. Depois a corrida reta pelo meio, mais conhecida como nocaute K9. Isso é o mais importante. Depois eu vou fazer algumas mudanças. Ei, Duzi, cuidado com esse passo!
O cão de novo. Timberwolves vão para os playoffs. Timberwolves avançam para a final estadual. Quando o Jorge fez aquele passe pro Bud e ele fez o home run, eu pensei que ia ter um empate. Futebol é muito dramático. Eu tomei uma decisão sobre um emprego de consultoria em San Diego. Você vai aceitar? Só se você não aceitar isto. Ai, que isso, Patrick? Jack quer casar comigo. O que que foi? Nada. Eu fiz um bolo pra você. É uma bola de futebol. Legal, né? O que tem na caixa? Jorge, posso entrar? Jorge, por favor. Não, Bud, você não. É sério, Bud, fica. É Jack e Fran. Josh fugiu de casa. Está aí com você? Josh não está na casa do Tom. Eu vou tentar o técnico Fanelli. A culpa foi minha. Sabe o que eu mais odeio em comida de estação? Os sanduíches italianos. Não tem nada de italianos. Ah, técnico Fanelli. E aí, garoto? Será que eu posso me sentar? Claro. Como me achou? Ah, eu fugi de casa mais de uma vez com a sua idade. Geralmente só chegava até aqui. Eu vou embora. Pra onde? São Francisco.
Se o meu principal lançador quer desistir do jogo de hoje pelo campeonato estadual, deve haver um motivo muito sério. Uhum. Quer me contar? Não. Não tem nada a ver com outro homem na vida de sua mãe, tem? Tem? Ele não é meu pai, tá bem? Não, ele não é. E você amava muito o seu pai. E pra onde vai depois do campeonato? Tô fugindo de casa, esqueceu? É, eu sei, mas teoricamente, se não fosse fugir, o que você iria fazer? Eu não sei. Provavelmente jogar basquete. Olha, do jeito que se dedicou ao futebol, pensei que o basquete estivesse fora. Eu nunca disse que estava fora. Ainda gosto do basquete, mas também gosto de futebol. Isso é possível? Ué, a gente pode... Você gosta do Patrick, Josh? Não quer dizer que precise parar de amar seu pai. Sua mãe não parou. É o meu. Então é arrivederci, não é, Josh? Boa sorte. É... Eu ouvi você e a senhora Salter conversando. Ela disse que vão chamar um novo técnico de futebol. Eu sinto muito. Ah, isso não é nada. Eu só treino porque gosto dos meninos. Se a escola só quer vencer, eu não sou o cara certo. Cuide-se bem, garoto. Aí, treinador. É... Se não for muito incômodo, será que você... pode me dar uma carona pra casa? É claro. Vamos. Se importa se pararmos por um pedaço de pizza? Desculpe. Promete que nunca mais fará isso, Josh. Promete pra mim. Eu prometo. Desculpe. Desculpe. Mãe. Cadê o Patrick? Eu preciso falar com ele. Ele foi embora. E pra onde ele foi? Ele aceitou um emprego em San Diego. Vai embora de barco amanhã. Mas e vocês dois? Era cedo demais. Desculpe. Desculpe. Cadê o Buddy? Não está com você? Buddy! Ele nunca fez isso. Ele nunca fugiu, mãe. Buddy sabe se cuidar, querido. Buddy! A gente tem que continuar procurando. Josh, o jogo começa daqui a uma hora. Final estadual. Ao jogo! Eu preciso de você hoje, Josh.
Vou até o barco preparar embarque. Enquanto isso, não toque nada, não dê comida para ninguém. Não faça nada, nada. São os Timberwolves de Fairfield contra os Giants de Tacoma. Chegou a hora do playoff. Eu sou o Fred Davis, aqui com meu velho amigo Phil Phil, veterano de 35 anos no futebol, para narrar este jogo emocionante. Eu diria que a animação está demais, Phil. Chegou a hora de vencer ou perder. Ana, uma novidade decepcionante. Acabamos de saber que Bud, o Cão Maravilha, não estará jogando hoje. É, ele não vai jogar hoje. Não tem nenhum substituto? Ele... Consegue! Chuta! Perigo, alta voltagem. Tripas de peixe. Não mexi nada, Natália! Gus! Os Giants vão dar a saída e os Timberwolves vão... Vão estar lá no campo com eles. Recebendo. Obrigado. A bola vai para Gus. Está em 5 jardas. Passou para 10. Está em 10. Está em 15. Conseguiu. Está em 15. Está em 10. Voltou a 5. Vamos lá para o ataque. Vamos conseguir. Anda, Josh. Abra com vermelho 45. Vai, anda. Vermelho 45. Vai. Rick, ele vai chegar. Não perderia isso por nada. Tomara que esteja certo. Tom. Vai dar certo. Vão comer poeira! Prontos! Josh Franco com a bola! Sério? Os jogadores parecem sentir a falta de Bud. Josh tenta escapar, mas os Giants ficam na marcação. Oh, não! E com isso, a vantagem é dos Giants. Foi para a zona de pontuação. Os Giants marcam. Oh, este vai Eu ser um entendi. Longo dia, Eu não entendi nada. Vamos dar uma olhada no placar, Phil, e ver quanto tempo levaram para fazer o touchdown. Onde é que está o placar? Onde? Ah! Ei, pare! Venham, porquinhos, me ajudem! Mate seus amiguinhos, volte, por favor! Ah, não! Dolly, venha cá! Não, me escutem! Escutem! Bichos, me escutem! Voltem para as gaiolas! Natália, você voltou! É, parece que o técnico Fanelli vai tentar pôr alguns pontos no marcador. Eles vão para o chute de campo. Sério? Parece que... Ron vai chutar e... Não, bateu no capacete de Wiggins e saiu para a esquerda. Eu acho que não foi uma boa decisão. Você não acha, viu? Olha, deve ser uma dor de cabeça daquelas. Ser atingido no capacete. Popov! Cadê você, Popov? É Popo! Me ajuda a achar você! E depois eu! Você! Te pego! Já
Rush faz o passe. A bola está no ar e é interceptada. Nenhum recebedor. E lá vão eles pelo outro lado. Os Giants vão... Não, Josh pegou ele. Josh pegou em 25. Está com ele em 20. Em 15. Está com ele em 10. Está com ele... Puxa. É mais um ponto para os Giants. Vocês já viram? Natália, use isto! A rede! Agora não, Popov! Estou ocupada lutando com o macaco! Natália, você precisa ter... Aqui! A rede! Aqui, a rede, a rede! Ah! Natália! Popov! Desce daí! Desce, Natália! Popov! Desce! Pare, Natália! Arruma a bagunça que você fez! Popov? O técnico Fanelli leva um time arrasado para o intervalo. São 22-0. Esperamos que ele encontre uma solução para reverter o placar. Ou iremos assistir a um verdadeiro massacre. Treinador, vai contar outra de suas histórias? Pode acreditar que sim. É a história de um time de futebol. Desde o início, esse time tinha vontade e capacidade. E tinha um grande problema. Não acreditava que podia vencer. Aí apareceu um cão que sabia fazer coisas incríveis. E, de repente, o time começou a vencer. Mas a verdade é que... Mesmo sem o cão, eles eram vencedores. Todos eles, um por um. Se vocês acreditam que um cão sabe jogar futebol, é melhor acreditarem que vão vencer o jogo. Bem, agora, vamos lá pra fora mostrar a eles o que somos capazes de fazer. Ref. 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 Vamos lá, vocês são os melhores meninos! Vamos lá, vamos! Funcionou, pode. Os Giants estão no ataque de novo. E Martin vai para o passe. Ele está procurando... No último momento, os Timberwolves querem a bola. Guzzi aparece. Está com ela. É uma interceptação. Guzzi, é isso aí. 45, vai, 35. Vai, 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 vai. É isso. Puxa, foi uma verdadeira inspiração para os Timberwolves. Isso vem provar a minha teoria. Vai. Qual é, Phil? Marque mais pontos do que o outro time e eu posso garantir que você vence. Pode. É isso aí, valeu! Vai, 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 vai! Vamos lá! Mamãe? Ah, os bichos! Que quer este macaco? Tripas de peixe. Ah!
Eu não sei, mas tem um cão. Cão! Vai, vai, vai! Atrás dele, vai, vai, atrás dele! Leva, cachorro! Vai pra ele! Ali! Vai, coitado! Conseguimos! Para! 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 Tá. Eu também estou contente de te ver. O que está fazendo aqui, Bud? Você não vai jogar hoje? Hã? Vem. Estamos perdidos. Você tem plano B? Somos cidadãos russos! Exigimos que nos leve ao consulado russo. É consulado, imbecil! Ai! Martin, avance. Não é surpresa. Ele está sozinho. Não há ninguém por perto em 20 jardas. Touchdown! A coisa está feia para os Timberwolves. Eles estão com 10 e os Giants com 35. Animem-se, esqueçam aquilo. Já virou história. Josh, venha cá. Chega aqui. Vem. Tudo bem, vocês vão pegar eles com uma encrenca dupla, vamos? Mas nunca fizemos uma encrenca dupla sem o Bud. Vamos ter de fazer sem ele, Bud não está aqui. Agora vamos lá, ataque. Guzi, vai fundo, tá? Vamos lá, agora, ataquem! Vamos! Senhoras e senhores, Bud vai entrar. Escutem a plateia. Isso merece ser visto. É Bud! Isso, isso. Vamos pegar eles. Bud está de volta ao jogo. Com certeza isso acaba com os boatos. O quê, Phil? Que o quê? Bud, onde você estava? Patrick! Bud! Ah, como eu disse, encrenca dupla! Beijo! Passa a bola! Ele faz a jogada! Passa a bola! Passa a bola! Está com o Bud! E lá vai ele correndo pelo campo! Os Giants estão todos atrás dele! Bud está livre! Bud avança para 30! Para 25! Veja como corre! Queremos o Bud! Eles vão partir para a surra agora! Está na zona de pontuação. Ele tem pulgas. Não me diga que ele não tem pulgas. É, o Bud empatou o jogo para os Timberwolves. Mas vão precisar de mais um touchdown para vencer. E pode ser decidido agora.
Um massacre com os 95 quilos de Tyler. Bud está caído. Os jogadores e o treinador correm para perto dele. Será que Bud vai reagir? Não se preocupe comigo, eu estou bem. Cuide do cão. Com licença. Me deixa passar. Como ele está? Eu não sei. Ele está bem? Aguente, filho. Ele ainda não sabe. Ele vai ficar bem, Josh. Volte lá e termine o jogo. Mas e o Bud? Ele vai ficar bem. Eu cuido dele. Você vai ficar bom, Bud. Vamos jogar. Fazer por ele. Vem, Josh. Foi uma pancada e tanto. Coitado do Bud. Está fora do jogo. O que é uma pena. Agora vamos esperar que o time consiga prosseguir sem o Bud. Prontos. Série. Ai, ai. Essa é a última chance. O que acha, Phil? Bem, eu acho última que... chance. Ele vai fazer outro passe. Se vai acontecer um milagre, é melhor que seja agora, Phil. Droga. Porque esta é a última chance neste jogo. Faltam apenas 10 segundos. Bem, 10 é suficiente se você joga as cartas certas. É, você acha. Mas às vezes nem precisa jogar as cartas. É. Tom, levanta. Temos que jogar. Eu não acho meu protetor nasal. Esquece o protetor nasal. Eu não posso jogar sem ele. Acredita em mim. Não precisa dele. Vai dar certo. É nossa última chance. Eu sei. Pessoal, vamos no B-52, certo? A corrida cruzada em profundidade. São 60 jardas. Você não lança as 60 jardas. Tem certeza de que quer fazer isso? Absoluta. Vocês têm que confiar em mim. Estamos com você, Josh. Basta correr. No 2, prontos? Break! Vamos nessa. Gente, olha só. Vamos lá, gente. Vamos logo. E o meu protetor nasal? Tudo bem! Prontos! B-52! Down! Série! Ai! Ai! Legal!
filho! Parabéns, Josh! Tom quer saber? Tem potencial. Ouviram isso? Eu tenho potencial! Eu tenho potencial! Eu tenho potencial! Você pode dar! Boa! É isso aí, minha filha! Que lindo! Legal! Valeu, Bud! O que foi? É... O que é? Não vai. Por favor, não vai. Três jardas, o que faria? É, deixa eu ver. Eu iria com Joe e Galloway. Azul 38. Boa decisão. Não estão esperando isso.